Eu irei me falar do capítulo 179 do mangá de One Punch Man. Taxomaki chama Saitama de tarada e pergunta quanto tempo ele vai ficar segurando ela. Taxomaki gira junto com Saitama igual um tornado e arremessa ele com força no chão, mas Saitama continua segurando o braço de Taxomaki. Ela, toda envergonhada, né, pergunta por que ele não está soltando sua mão e pergunta se ele gosta dela. Saitama chama Taxomaki de idiota e fala que apenas não quer que ela destrua novamente a sua casa. Ela responde dizendo que não fugiria de alguém mais fraco que ela. Taxomaki admite que Saitama é interessante e ela resolve aumentar sua força telecinética dando um peteleco na testa dele. O Saitama então acaba voando longe e ela fala que talvez ele não morra com isso. Ele fica sem nenhum dano e a Taxomaki usa um ataque de tornado. O Saitama fala que deve ser legal ter esse poder. Enquanto isso, o espião do grupo da Fubuki foge junto com outro cara paranormal que promete se vingar da Taxomaki. A cena muda e Taxomaki vai atacando Saitama com um tornado e isso vai destruindo a cidade. Em um dos ataques dela, uma pedra gigante é arremessada, mas Saitama quebra antes que acertasse o carro que tinha uma família dentro. O Saitama então, ele pede para ela prestar atenção à sua volta. Ela responde que sabe o que está fazendo e chama ele de careca. Ela fica brava e levanta o carro com a família dentro, mas Saitama chama ela de Nanika. Taxomaki fica ainda mais brava e fala que vai fazer picadinho e adubo dele. Ela chama o Saitama de desleixado e diz que não pode confiar a Fubuki para ele dessa forma. Taxomaki então fala para o Saitama ficar bem longe da Fubuki. E galera, esse foi o capítulo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para perder nenhum vídeo que sair aqui no canal, beleza? Comenta aqui também embaixo nos comentários o que vocês acharam desse capítulo, beleza? Então um abraço forte e até o próximo vídeo.